passava por ali, naquelas terras de chão batido, de montanha ao longe, terras típicas de Minas Gerais, um notável cientista que havia se instalado ali para uma pesquisa de campo. Muito bem, ao andar pelas pequeninas ruas daquele bairro de chão batido, ele pousou seus olhos num terreiro. Terreiro cheio de galinhas. Entretanto, por ser um hábil conhecedor dos animais, curiosamente, olhou no meio das galinhas um filhote que não era de galinha. Pasmem, os senhores, ele percebeu que aquele era um filhote de águia. Intrigadíssimo, resolveu chamar o senhor Zé, dono da propriedade. E um curioso diálogo se travou. Seu Zé, como vai? Já se conheciam, evidente. Seu Zé, como vai? Ô, meu filho, tô bem. Seu Zé, me explica uma coisa. O que que aquele filhote de galinha homem tá fazendo no terreiro? Ah, meu filho, você deve estar de brincadeira comigo. Tá caçoando de mim. Tu acha que eu vou colocar um filhote de águia no meio das minhas galinhas? Tu tá maluco, moço? Já tá bebendo, seu doutor? O seu doutor, intrigadíssimo ainda mais, disse, claro que não, seu José. Veja, eu estudo isso, eu fiz faculdades, eu sou especialista em águias, inclusive, e tem um filhote de águia dentro do seu galinheiro. Oh, menino, esse negócio tá muito engraçado. Tu tá me dizendo que eu botei um filhote de águia no meu terreiro. Pois bem, eu faço aqui uma aposta, cabra. Se tu me provar que esse raio dessa galinha é uma águia, tá certo? Essa propriedade é tua. O cientista achou aquilo fantástico, afinal, cidadezinha de interior, Minas, não tem muito o que fazer, tal, é cachaça, ouvir música e dormir. Então, isso virou assunto da cidade, né? É a águia galinha, tinha bolão de aposta, aquela treta toda. Num belo dia, o cientista propôs a peleja, né? E eles se encontraram no alto de uma montanha. Foi a cidade em toda aquela festa e que não sei o que, etc e tal, né? Muito bem. Levaram o coitado do bichinho na mão, aliás, numa gaiola. E o cientista até botou a sua beca da USP branca, né, gravada assim e tal, para mostrar aquele povo ignorante que o bicho era águia, não era galinha. O seu Zé era alegria que só, fazia piada, tirava sarro. Ô, homem, tu acredita que esse filho da peste, esse doutor de avental, tá falando que a minha galinha Judite é uma águia? Tu acredita nisso? O cientista então, né, tomado de brio, os homens, né, essa raça maldita dos homens, o cientista tomado de brio começou a entrever. Aquele silêncio no alto da montanha, devia ter ali umas 100 pessoas da cidadezinha, senhorinhas rachando o bico, as criançadas tirando uma onda. E o cientista pegou aquele animal da gaiola, com o devido cuidado, colocou no ombro, e nisso, foto pra caralho, selfie, fotorretrato, aquela doideira. O cientista pegou aquele animal, botou no ombro, e começou a trocar ideia com o bicho. Se liga do cientista. Vamos lá, águia, voa. Voa. O animal não estava entendendo lufas nenhuma. O animal ficava assim, olhando para um lado, para o outro. O seu Zé era o riso em pessoa. Ah, menino, que bicho besta esse doutor. O cara estuda a faculdade para fazer uma merda dessa aqui no meio do povo. E aí, o animal, assanhado ali pela treta, foi para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, e tum! Caiu meio desengonçado no chão. Tá certo? Caiu. O que acontece então? Toda a cidade, menino,
rachava o bico do seu doutor. Mas todo mundo era gargalhada. Aquele povo estava mais feliz que o Brasil ganhar uma Copa do Mundo. Muito feliz o povo. E era uma risa. O seu Zé, nessa altura, segurava a próstata, que ele já não tinha, para não mijar a calça. O cientista, então, tomado de brio, arrumou seu óculos. Ele era um cara assim, pá, pegou a águia, colocou no ombro, rolou aquele silêncio, e o cientista mandou o seguinte, olhando nos olhos do filhote, que naquela altura já era galinha, né? O pessoal estava convicto disso. E o cientista disse: meu filho, você foi criado a vida inteira como galinha. Cometeram um erro com você. Olha esse céu azul. Olha essas montanhas. Olha que maravilha esse céu. E vocês sabem que Minas Gerais é muito bonito. Olha tudo isso. Esse horizonte todo, toda essa grandeza. Estava um dia lindo de azul anil. Toda essa grandeza é sua. E você vai continuar vivendo como filhote de galinha. O animal, senhores, sentiu que a palavra penetrou nas suas vísceras, das patinhas com as unhas. A palavra daquele homem penetrou nas suas patinhas, foi subindo, foi subindo. Foi fazendo um movimento nas pelugens. Uma leve brisa de vento outonal tocou nos seus pelos e o silêncio no ambiente. O animal sentiu as suas pelugens eriçadas, abriu as suas asas, para espanto de todos, jogou para um lado, para trás, para frente. E de repente, ninguém viu, mas os seus olhos brilhavam. E o animal se lançou. Planou, quase caiu, se organizou no ar, voou, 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 até se confundir com o céu azul anil. A cena era belíssima. O animal abandonara ali a sua natureza falsa de galinha e, através da palavra, retomara a sua essência de águia. Voou até se confundir com o azul do infinito.